Ay, costosa, costosa, costosa. Always now and sometimes think it's me. But you know, I know, and it's a dream. I think I know, I mean, I guess, but it's all wrong. That is, I think I disagree. Let me take you down, cause I'm going to. Ayo. Por que você tá nervosinha? Tô fazendo carinho pra você dormir, ô fresquinha. É. Por que você tá toda nervosinha? Hein? Tá bom. Hã? Por que você tá nervosinha? I need me to hurt you. I'm sorry that I made me cry. Oh no, I'm getting me to hurt you. Ow! I'm just a jealous guy. I'm staring at your eyes. Oh, I want you to hide. Olha o rabinho gotozinho, olha o rabinho dela, olha o rabinho dela, olha o rabinho dela, olha o rabinho dela. Cadê o rabinho, cadê o rabinho, cadê o rabinho? Ó, rabinho, ó, ó, rabinho, ai. Coitado, putz, putz. Olha o rabinho dela! Olha o rabinho dela! Olha o rabinho dela! Olha o rabinho, rabinho! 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 Você tá com o cara que vai me morder! Ó! Ó! Ó!
quieta. Você que tá com soninho? Você não tá com sono? Não? Então por que você tá... É gripe do caramba, viu? Ó. Labinho. Labinho, ó, labinho. Vou botar aqui. Calma, calma. Calma. Sem estresse. Sem estresse. Ah, você vai embora, né? Então você vai pedir pra subir aqui? Depois você vai pedir pra subir, né, ô fresco? Ah, não, tá. Não vai vir, tá bom. Você vai cair daí. Você já caiu daí, já. Para de mexer no fio. Para de mexer no fio. Dá rabinho, dá rabinho. Dá rabinho. Thank you.
Bonitinha. Bonitinha. Você não tá cabendo mais aí não, meu. É. Vou tirar esse estabilizador daí. Que é isso aqui? Olha, olha, olha.